O Marcelo tem 6 anos e ainda não vai para a escola. Mas ele tá louco para começar a estudar logo, né? Aécio Neves apresenta... Se fizer direito, o Brasil tem jeito. Episódio de hoje. Marcelinho e a aventura do conhecimento. Estudar um ano a mais pode fazer muita diferença. Quer ver? Bem-vindo a um futuro com mais oportunidades. A Aécio transformou a educação em Minas. Chegou a hora de transformar a educação no Brasil. Minas foi o primeiro estado do Brasil a garantir mais um ano de escola para as crianças da rede pública. O programa Aluno em Tempo Integral proporcionou atividades esportivas e culturais dentro da escola, além do horário de aula. Isso significa mais tempo para a criança aprender, para o professor ensinar e tranquilidade para os pais. Não é à toa que Minas tem hoje a melhor educação fundamental do Brasil, com índices equivalentes a países desenvolvidos. E os estudantes ainda têm o Poupança Jovem, R$3.000 na conclusão do ensino médio para continuarem seus estudos ou abrirem um negócio. E quando o desempenho do aluno melhora, os professores e outros profissionais envolvidos são valorizados e recebem um bônus no final do ano. Quer saber mais? Realizações.aecioneves.com.br